outra. Não tem onde é por cima! Estamos sempre preparados. E na turma conceito é só soldado intimado. E o Jhaba montou um elenco fabuloso pra defender nosso cinturão de ouro. Mas é sempre. Rua tá ok, Lycra tá ok, Tênis tá ok, Bate-Bola ok. Sou o mais bonito do Valqueire outra vez. Pega, pô, tropa do Jhaba. Recadinho de lei não tem jeito. Aí, pai Jhaba é pica. Na moral, vamos bate bola. A sombrinha, foda. Não tem jeito. Não tem jeito. Não tem jeito. Não vai nem te falar, mano.
Mas essa é a turma conceito, tá bonito pra caralho. Deixa eles vir, vão ser esculachados. A nossa saída é foda e tá sempre pegando fogo. Turma conceito dominou o Valqueire todo. Essa é a turma conceito, tá bonito pra caralho. Deixa eles vir, vão ser esculachados. A nossa saída é foda e tá sempre pegando fogo. Turma conceito dominou o Valqueire todo. A cada ano a nossa turma aumenta e a nossa fama se expandiu por todo mundo. Na Quiririm não se canse de divulgar que na turma conceito bate-bola é de luxo. Vamos zoando tudo por toda a comunidade e as novinhas jogam na cara com vontade. O bonde é louco, aqui tiramos onda e os nossos fogos parecem copa.